da sua, com a sua família, quanto dinheiro você tem. O que importa, meu amigo e minha amiga, é se o seu coração tem gentileza suficiente para inundar um mundo de gentileza. Empatia e gentileza. Essa é a parada. Se você acha que tem no seu coração gentileza, levanta pra cima, faz um barulho.